Kigiri gine na pensa mal pa outro. Na passi denúncia. Denúncia que na passi. Xavi, boa parte dele, na denúncia não. Música na radical especial para tudo indisciplinados do PAGS. Bom drito, na denúncia não. Vou partilhar, hora que leu o bolo na papel, vindo está falando, é cabardade, cabardade, mas tempo na junta. Vamos olhar para o vídeo. Vila edição.
Renovados e boa noite, e bom dia, boa tarde para tudo filhos de Guiné-Bissau que se espalharam em diferentes cantos do mundo que não acompanharam neste preciso momento. E para falar mais uma vez, Leopoldo Surgia está ali nesta tela, ali para te esboço tudo o que é atualidade política ativa nacional de Guiné-Bissau. Surge espontaneamente para poder fazer boas uma denúncia. Ora, cami na papia. A gente está falando, não, Leopoldo, boca gostando de pé, já sei o Leopoldo, yes. Uma música de Justino com papia. Justino conta ali com uma hora que tem certos filhos que na computera, outros estarão na terra. Hora que tem gente que na computera, outros maus filhos estarão na terra. A um dia eu estou a Santos, que Santos não fazia política, para ver como é na cova, gente mal acha como aquilo aqui é política. Então, nesse quadro, não tem quadrando nanino lá. Cova tudo e todos mal assim. E, Guinness, e triste que é que tem estado na continente Guiné-Bissau. Por mais que não faça oposição, cabo de negre em nome de bu país e bu terra, bu tem que sentir orgulho. Sobretudo, ora quando luta, bu fala de como bu misto poder para bu ser governante. Usa a cabeça. Usa a cabeça, porque é tudo que bu na face. Um dia ela bem contra. É tudo que bu na face, um dia ela bem contra. Bom, não vai para o objetivo, que é que bu entra gosse para poder se bolso informações e coisas que bu papel que alguns no privado. Outros falam como a Leopoldo, esse cabarrado, mas é verdade. A partir de Portugal, próprio estádio de Portugal, acredito que segunda-feira, lá para ver, próxima semana, bora bem onde é tudo que documentos. Porque o que é que não aconteceu? E triste. Mas antes de mandar um forte abraço para todos os telespectadores, a voz que está ligado com o Leopoldo, neste preciso momento, para falar, você tem um abraço fraterno, uma boquinha entre negócio. Compartilha. Mano, Wassil, Nixon, a partir de Guiné-Bissau, Wassil na Inglaterra, Nilo Kemps, Gassi Suriba de Inglaterra, Fatinha Quaresma na França, e toda a comunidade guinense residente na França, Miriam Banjai, todo mundo, e aqueles que estão na Noruega, Suécia, Alemanha, Espanha, Portugal, e acompanhando o Bossa Gomes na França, você tem um abraço fraterno de Guiné-Bissau. E para falar, meus irmãos, no canal, vim para mandar abraços, suma de costume, para não perder tempo, porque em cada tarde, daqui a pouco tem que bem vai treinar. O que é certo? No papel, a os de conferência de mulheres que fazido de Moadem que fazido na Guiné-Bissau, de que houve um sucesso enorme, incomodou tudo e todos. Uma vez que, e como é que eu poderia falar próprio? E acontece, e cedo, data, que dia de mulheres na Guiné-Bissau, 30 de janeiro, data que está sendo a morte de assassinato de Dina Sila, mulher que é os herói e combatente de liberdade da pátria. Isso é uma manga de mulheres. Essa data e te orgulha qualquer que seja indivíduo na Guiné-Bissau. E tanto mulher ou homem te orgulha qualquer que seja indivíduo na Guiné-Bissau. Minha irmã mortala, a partir de Portugal ou Inglaterra, Luxemburgo, nunca se entendeu. Você tem um abraço, Stony, você tem um abraço fraterno. Guiné-Bissau, não vai para a notícia, e um curso que aconteceu, curso inédito que aconteceu na Guiné-Bissau, e mexe com a estrutura do PSGC. Até ponto de presidente do PSGC ter coragem de interferir nesse assunto, na pedir esclarecimento ao Estado de Portugal. Até ponto. Dá para explicar, ponto por ponto. E o que é que está em causa também neste preciso momento? Publicar outros acham que é brincadeira. PAGC na próxima de PRS, tentando agora PRS, para é instruído para parar atacar PRS. Instruído para parar atacar PRS para Jubi, se contra PRS estava se coligação com eles. Porque neste momento eles já põem nessa cabeça de Kuma. Único salvação de PAGC e PRS. Para fazer coligação. Mas, cabe PRS refletir. Não toca nem assunto. Não explica a vós tudo o que é que está em causa. Porque eles é misto para PRS passar adiante, criar instabilidade no país, para falar depois não nos junta. É cabe vir ter problema. Mas, e cabe direção superior do PRS, ou militante consciente do PRS, pimo na consciência e pensa e reflete. E chega o momento, o PRS tem que andar com esse pé. Ninguém ganha sinal e anda. PRS garante, tem que andar com esse pé. Essa que não é a pena a partir de A até Z, na palavra de PRS, Partido de Renovação Social. Digne de São, que não é a pena de Arcelor. Minha irmãos, e para falar primeiramente ainda, a boca não entra, você tem um abraço fraterno de dignidade e minha solidariedade não é para Elsa Maria Benício,
e aonde sofreu um ataque na Espanha, concretamente em Bilbao. E um tal de louco doido, assim que não podia chamar louco doido, que tal Julinho vai ameaçar Elsa na Bilbao, boa de vídeo, não de que Elsa confrontar. Minger, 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 não estou falando de Minger. Agora entendi, mas é que faz ameaça. Um outro vídeo aqui faz ontorias. El Julinho faz vídeo ontorias. Elsa se põe, Elsa ainda dogla. Elsa ainda corta, Elsa garganta, ainda dogla. Elsa faz vez, Elsa falar e faz direto, acho que duas, três, quatro vezes. Julinho pega avião e compra bilhete de Madrid para Bilbao e chega, vai procurar Elsa. E liga, Elsa fala, Elsa começando a Bilbao. Elsa vai, estou aqui, olha, o vídeo. Elsa fazendo em direto. E acabei filmando. Julinho cruza braço, assim. Homem covarde. Elsa falar, vou falar, bunda cortando cabeça, bunda do grão, ali lhe matam. E cure, Elsa não filmar, não filmar, estou aqui entrando no táxi. E vai, e sim, dando táxi, não passei direto, e não falei, esquece, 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 não, Elsa faz isso, Elsa faz isso. A boca fala como assim, boa, Elsa, bunda matar. Bucaba mal, bunda mandar Elsa, porque Elsa publica na mensagem. Bucaba mal, bunda mandar Elsa mensagem, bunda pedir desculpa. Para ver, falei, ainda vai a polícia, e não queixa de boa. Bom. Sabe, Elsa, ora quando vive num país de que lei tem assim que a coisa está funcionando. Elsa, força. A boca não vim gosto, vou não vim depois. Para falar de como Elsa é que aqui me deu covarde, não. Solidariza com ela. Dá-lhe força, porque homem saindo de Madrid. Me deu cercão, me tocou, me cure. Cercão, me homem cure. E entra no táxi. Elsa pega, se trata aqui, cure e entra no táxi. Se é que pega, vai Elsa ainda arrebentar tudo lá. Bem, enfim, Elsa, força. Não vai para o objetivo. Minha irmãos guineenses, primeiramente, ali notícia ali. Desce que anda bem para mim para ver. Notícia que publicado é notícia faz sucesso, tio, é fazer sucesso. E que e organizado conferência internacional de Moadém, Mulheres de Madém, que organiza aquilo lá, e onde que houve sucesso, sobretudo e participou integrantes do Estado português que participando aqui por acaso, como eu podia falar, coincidência. Eu organizei essa conferência. E cedo, no dia de Mulheres próprio, que 30 de janeiro. 30 de janeiro, que é cedo. E houve um sucesso enorme e incomodou tudo e todos. Inclusive, domingo, Simões Pereira, para questões de oposição. Guintes estava na Pabiecusa, e notícia rolando na imprensa de Portugal, quem que mora na Portugal, olhava, ou quem que mora em outras partes do mundo, olhava, e tanto na imprensa de Guiné-Bissau, e incomodou tudo e todos. E domingo, Simões Pereira, que se sentiu contente aqui, irmãos. Você vê o que aqui faz? Domingo, se tem coragem, ousadia de escrever carta e mandar presidente do Parlamento de Portugal e pedir que lá esclarecimento para Bia que manda que acho que três deputadas, três deputadas de Portugal, da Assembleia da República de Portugal, vai matar conferência daqui a alegar como aquilo é um ato meramente político. Domingo, Simões Pereira, aqui na bobeira lá, escreve carta e manda. Presidente do Parlamento de Portugal, que lá escreve carta também, porque afinal das contas, Domingos na força da viagem para chegar a Portugal, independentemente de como é que se que aqui na vai tomar na Portugal, se diploma, que independentemente de que lá, ele pede para uma reunião que o presidente do Parlamento de Portugal para questionar que lá, para ver que manda e disse aqui deputadas, porque que deputadas vai na quadro. De Parlamento de Portugal, isso significa como é bem na quadro de Estado de Portugal, Parlamento de Portugal, que autoriza aquilo a PEBAI. PEBAI. Presidente de Portugal escreve carta e falar, carta bem não formal, e fazia um convite há muito tempo, e analisado, e Parlamento próprio que autoriza aquilo a PEBAI. E daí, se o Parlamento autoriza aquilo a PEBAI, aquilo é bem uma conferência. Segundo informações, Mulheres próprio que vai matar aqui conferência é falar que aquele setor de Guiné-Bissau, que é todo de Guiné-Bissau, que é aquilo que a gente não vive. Eu falei, é uma instabilidade enorme no país, porque é passeio no país, é ter como acho que Canavistra. Quem que esteve na Canavistra final de semana passada, e se vê que não para ver. Que elas vai até Canavistra, eu falei, gosta do ambiente. Que aquele setor de Guiné-Bissau, assim, é da declaração à imprensa portuguesa, aquilo que der. Aquilo que der desse pé. Aquilo que der desse pé. Automaticamente, domingo, Simões Pereira está instruidindo. E bom para chamar Vítor Correia. Vítor Correia, minha irmã grande, com todo respeito. E bom para boa ver que aquilo é o Paulo na papel. Porque o papel primeiro, porque leva em consideração.
Alguém falando. E falando com uma. Vou falar de como não, a minha cena é brincadeira. Mas que brincadeira? Que ataque que vou fazer? Ninguém está lá, você fazer um ataque. Vou fazer o ataque instruído não, para atacar. Instruído não é atacar. É que não é para assim, Vitor Correia, vou chamar para vir. E na base de que lá, é instruidintes para poder atacar presidente de comissão organizadora. Quem que é presidente de comissão organizadora? Suzy Carla Barbosa, atual ministra de Negócios Estrangeiros, porque Suzy, depois da conferência acaba, Suzy viaja. Que viaja aqui sem maneira que vai fora. Ele já tinha tanto na França, tanto na Bacusa, na Espanha, porque esteve nesses lugares, de desolhar. Bom nome. Domingo, se nós pudermos até ter coragem de escrever carta na carta cita de Cumã, Guiné-Bissau como um país de estabilidade. E um país de problema, para mim, a comanda presidente do Parlamento de Portugal não autoriza aquilo. Vou pegar a notícia ali para boia, é notícia na partilhar com o vosso boia. Eu falei assim: PS e Bloco Esquerda de Portugal, PS e Bloco Esquerda de Portugal, de mãos dadas com o regime, com o atual regime de Guiné-Bissau. Ali notícia ali, na partilhar depois para boia. Não vai mais para Jubi, que é falar. Eu falo assim, a conferência contou com participantes do PS, representados pela deputada Maria Freitas e Sara Vélez, e também do Bloco Esquerda, representada pela deputada Joana. Que las calandas são bem não, que las cabanas nem convite individual. É bem porque o Parlamento de Portugal que autoriza eles para bem. E Domingos Mons Pereira, para se ver, eles estão a tentar equilibrar, ou seja, invertir notícia. Onde é que ela tenta virar notícia para falar de Manaus e que é assim que houve nenhum tipo de sucesso. Mas, e dia que manda milhares de peixes a Senegabai, é convidado a Senegabai. Milhares de peixes a Senegabai. Tudo isso aí, espaço que reserva eles, naquele salão lá, acho que não tem lá, é Senegabai lá. É Senegabai para vai matar. Porque dia de milhares a Senegabai para vai matar lá. Tudo isso aí. Mas é que just, é música, como anda, é música, nunca descobriu a música cedo de Justino de Legare. É dias que não consigo ouvir música, inclusive acho que é um Torres que me posta um vídeo onde é que ela mostra obras de Bissau Bey, trabalhos que tem estado na Facido. Vídeo tem aí aproximadamente, acho, 15 mil visualizações. Acho que ontem que me posta ali, tem aí 15 mil visualizações, gente gosta de tio e partilhado de tio, que isso incomoda próprio gente de PAGC. Logo eles querem fazer para ser vejo, inclusive uma reservagem, vai ter outras notícias lá, que nada a ver, para bem pública, porque sucesso de governo não como deles. A mim, um papiado, um fascínio na minha publicação, me fala, apesar, na que publicação de que vídeo, apesar de minha crítica a governo, é atual regime, caminho de apoio, matinal, se faz coisa errada, não é bem crítica eles. Mas se faz coisa bem boa para a sociedade guineense, a mim Leopoldo não é bem, não dá parabéns. Mas uma coisa dessa que não acontece em prol de mulheres, uma vez que na nossa sociedade, não estou menos com as mulheres, sempre não põe mulheres traz homens. É coisa não acontece, a boca podia aplaudir. Para ver questões políticas, botar instruídos para como? Porque canhota, Feliciano Pinto, instruído, é que tem como, logo instruído para poder cobrar Suzy Barbosa, que presidente da comissão organizadora, e não só Suzy, manga de mulheres. E uma das notícias que eles inventaram, porque não desafia, não, próprio canhota não desafia, é para ver se como se vê, domingo se nós puder se como se vê. Se não desafia, não ao público, não desafia, não lê, não desafia. Onde é que inventar acusação para falar com uma Suzy Barbosa na perseguir a Samarize, juíza Samarize, Suzy Barbosa está na perseguir juíza Samarize. De perseguição, prende aquilo na Guiné-Bissau, manga de outras coisas que até corresponde à verdade. Mas o que é certo, segundo um papel que alguém, ele com a própria Samarize, acho que a juíza Samarize e família de Suzy Barbosa, vai ainda que ela inventa coisa, nada a ver, só para poder cobrar Suzy, para ver se posição política, ou se né? Mas é isso que o Justino está a falar, um dia, Sancho está a comer farda, ainda cobra mal. A bom vez eu vou fazer política de uma forma ampla, não, a botar achando de como a única maneira de vou fazer política, botando cobra. A mim que manda está a falar, oh. Quem me se puder cobra mal, a mim mal que está atingindo, mas o que é certo não tem que falar a verdade. O que é certo não tem que falar a verdade. Não tem que falar a verdade. Esse e verdade, não tem que falar a verdade. Porque ele, se é que tem nenhum tipo de coisa osso, um dia se cobra mal. Não vai, não bem, independentemente de tudo, é coisa que é organizada no Moadem e faz sucesso. E faz sucesso. Sobretudo, esse dia de mulheres guineenses. Data que a Titina Sila assassinado.
e houve um sucesso enorme. Parabéns à comissão organizadora. E disse que o organizador pensa, próximo ano, e a gente vai matar mais. Acaba, bora bem olhar a notícia. Próprio que carta que o Domingos Simões Pereira manda, de aqui na pedir esclarecimento. E se é para Portugal, é tudo que ele vai. Porque se bebe, que aqui na papela, apóstolo bora bem, bocado bem, bem esperar próprio se encontrei Domingos Simões Pereira. Essa que na papela, quem que está na visão, se vê que é Camilo Leopoldo na papela. Quem está na visão? E ele, está ligando a bacanhota, liga tal, gente se fala, inclusive com a ajuda de Munir Contenta, de quem quer atacar, vou atacar fulano tal. E que lá que está fazendo? Está achando como eles para atacar fulano tal? Não, aos não atacar fulano tal. Vitor Correia, a mim falava já, na último, penúltimo direto, como fazia, me chamou, me fala, Vitor Correia, instruídos para cobrar o mal, vou falar, não, é mentira. Ali na Nino na Jubilee, se mentira, vai falar mentira. Eles próprios, se destruir eles para cobrir eles mal. Qualquer motivo de Nino lá então, se não cobrir, tem mamê, papel de Vitor Correia. Ele que mandam para a música de Justino para Bobo. Na Nino na Jubilee, para a música de Justino para Bobo. A voz mal criados, mal criados. Essa que música para a voz Boba Tobi. A hora que vou falar com a Bocedo, o que Bocedo? Vou ter que bater a música. Justino, delegado, conta. Porque a mim não estava para descobrir a música. Não estava para descobrir a música, ou dia com ouvir a música, eu falo assim, senhor Justino, tem razão. A boa boa achei como eu faço política, eu tenho que cobrar, mas não, não, não dedico a música, ouviu, senhor, três. Ouviu. Essa para Nanino, boa vidrita, não continua a avançar. Que é que vou pegar atrás de PRS, não vim desafiar a voz. Olha lá, homens que só cobra a minha mulher. Inclusive, a canhota, a voz só cobra a minha mulher. Alá, né? Que luta lá saiu de Madrid para agredir Elsa na Bilbao, Elsa Cercal. Elsa Cercal, Elsa Cercal. Enfim. Nani. Não vai, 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 não vai. Vou ouvir. É acabar. Você fica na agredição, Mingueres. Julinho, Elsa Cercal. Não, Vitor Correia, cada temporada, nunca que na anime. Nunca! E mais, Daniel, Vitor tem educação, porque hoje em dia, como é que um ser humano está caracterizado? Ser humano está caracterizado através de. Como é que ele falou, próprio? Se caráter de ser. E quem importa muito ter dinheiro, acho que é. Não, não, não. Vitor Correia, educação, que tem na anime, nunca tem negro. Na anime tem filho, mas ele se comete tem filho. Se puder matar aquela vida, mata aquela sua. Boa vida, filho de Guiné na porta mal. Atitude de Domingos Simões Pereira. A bom vez, vou louvar coisa de mulheres, vou também não para queimar a imagem de mulheres. Domingos Simões Pereira. Enfim. É o Nino, ouvi. Minha irmã. Boa vida. Justina, vou falar. Falar, outros na computera, malcriados na dana. São eles. E que eu preciso bem citar nome. A boca acha que eu sou um malcriado, de que lado lá, cita só o nome, de confiança. Guiné, se não avançar, com as denúncias que não contam, se vou me só aqui, acabou de revir. Que denúncia que não contam, não aproveitei a denúncia ali. PAGC está ainda atrás de PRS. Está ainda atrás de PRS para pedir PRS coligação. Para pedir PRS coligação. Porque eles acham que uma PRS que pode salvar eles. PRS Bahia é que a negócio sobra só ali. É metade que sobra, é funda. PRS não vem para engatar a mão para tirar. E quando você entrar do PRS, não é só.
Na papel, e cara ser letra de PRS. Começando de letra A na PRS até letra Z, e cara ser bom traço. Desta vez, PRS tem que andar com esse pé. E não falei na pindra, no outro. E andar com o pé, vou mostrar. E andar com o pé, vou mostrar. PRS que você não fala. Essa papel não publicamente. Faça coligação com o PRS e declara amor a diabo, mas para viver no inferno. E declarar amor a diabo, mas para viver no inferno. Mas para viver no inferno. Se isso ia acontecer, enfim, não está desejando perder esse inferno. Com toda sinceridade, não é, papi? Para mais juntar com o PAGC. Será que o PRS é respeita Demba Balde? E preciso para a alma de Demba Balde descansar em paz. E preciso para a alma de Demba Balde descansar em paz. A osse casta de vida, mas se preciso respeitar se alma. E preciso respeitar se luta. E preciso respeitar se hora de céu. E morrer não. Para via de PRS, Demba Balde. Para mim, vai falar com uma PGC na base de um tempo PRS. Porque PGC, o que é que eles emissem? Esta não impura PRS para vai adiante. Para PRS cria instabilidade no país. Depois, para vai pindre e falar, não junta, não governa. É que vai trair mais PRS. Aquilo é que é essa nela. Mas, tempo e melhor juiz para mim julgar. Não se dali. Porque é instruir na Guindes para parar de atacar PRS, para botar para bem de PRS, para botar para bem de PRS. Eles próprios até controlam outro. Hoje, um comentário de Baltazar Negui fala: se PRS vai atacar, é vai junto a PRS, ele vai atacar PRS todo dia. Para ele fala como é que não misse nada, é que não misse PRS, e prefere PRS perder, mas de que é junta com o PRS. Acho que não é verdade. É verdade. Talvez a boca consiga chegar a gosto, não tenha dúvida que é que não papia nem nisso. Denúncia que não faça, e de como Domingos Simões Pereira, presidente do PSGC, e fica indignado, e sente mal com a conferência de Moadem que fazido, que houve um sucesso que todo mundo na Angaba, sobretudo ia acontecer na data de que dia de Mingueres Guinness. Mingueres e PSGC convidado é nega, bem, a boa Domingos Simões Pereira, vou ter coragem de escrever carta, mandar presidente do Parlamento de Portugal, para pedir esclarecimento. Para pedir esclarecimento, para ver que manda que deputada, três deputadas do Parlamento de Portugal, bem, Mati. É mostrar-lhe como que elas, carta mandar não, carta bem, não, oficialmente carta bem, há muito tempo. Estado português que manda aquelas, que elas bem, não representam Estado português. Mas Domingos Simões Pereira tem a coragem de falar como aquilo é um ato meramente. Daí que houve um sucesso desse parte, que é que ele esperava, para poder criar barulho na imprensa internacional. E obrigado, mandei os meninos para Coba Mais, que era líder, que em Canhota. Canhota e, bom, e assim, homem se segue o canela por demais e da chefra. Se segue o canela por demais e da chefra. O que é que eu falo? Só para dar saia e bicho. Para dar que saia de baixo e bada bicho. Porque o que é toda a necessidade, ou seja, um beijo boa ataca boa companheiro homem, bota bem na taca mulher. Aquela que o Justino Papiali. Vamos acabar. A babo acha que uma boa tem que cuidar no caminho, o único caminho que a babo tem que cuidar e cobra mal, aquilo que não dignifica boss. Aquilo que a boa acha. Próprio Domingos Simões Pereira sempre está vivendo em verdade. Ele que está contando a verdade. Tudo que se vai. Bom, é caminho que não vem para mim, Papiali, para ver o boi, vai vir em dias próprios, vai puxar um vídeo onde aqui, Papiali, me fala para a gente lembrar. Para quem se lembra. Mas, enfim, e esse que é bom dia, PAGC, com toda sinceridade. Porque isso aí, a gente hoje é notícia, que coisa incomoda Domingos, ele que fica, bom, e que fica bem, porque, e coisa que incomoda, porque ali ele fala assim, PS e Bloco Esquerdo de mãos dadas com o regime, com o atual regime de Guiné-Bissau. Essa é a notícia que eu vou dar. Porque eu gosto de incomodar. A relação que Guiné-Bissau tem com Portugal, com o mundo fora. Porque PAGC no passado, Domingos Simões Pereira é responsável daquela badala diplomacia de Guiné-Bissau. E a Guiné-Bissau bem construir esse caminho e não anda. Estou aqui no olhar no cenário internacional. Que é coisa de aplaudir.
Ele gosta de aplaudir. E num deles. Num deles. Eu faço uma publicação, coisa que incomoda eles, uma de outros na Coba mal, inclusive uma de que na Coba mal. Bom, ele liga para que não vai Coba mal, acaba tudo falando obrigado. Falar sobre o cabelo e falar assim, falando obrigado. Mas é verdade, que marcha que eles até organizavam para todo o canto da Europa, era baila. E marcha de querem outro. Sim, mentira, para bem, organizadores para bem, para Leopoldo, que é verdade, com o papiar. É querem mentir de outro, é querem bandeira de outro, casamentos, acabar. Outros lá que é para entrar outro, é para mas que é para ver, é verdade. É verdade. Não é organizador, Gervásio que está sendo testa própria, assim, para mim, para Leopoldo, que é verdade. É história, bem vindo falar Leopoldo, que é verdade. Canto gente que pirre mingueiro. Homens que acabam em marcha, que tem 16 mingueiros, vai em marcha. É pirre mingueiro. Canto gente que pirre mingueiro. Canto gente que pra ela. Como é que é casa um outro? Outros que a casa não ainda própria. É que a casa não ainda. A mim próprio me pirre mingueiro. Você vê que ele é aqui. Você me pirre mingueiro lá. Não fala bosser. A boss que fica ainda na Kikola, dia que ia falar marcha, toca por larga, vou mingar, vou bairro, vou pirril já. Toca por larga, vou mingar e bairro, vou pirril. Porque também não vai dormir um dia, bora fazer marcha, marcha, bora agora, agora que bora fazer marcha, bora fazer piquenique na mato, lá na mato, bora ficar na mato, luz catela. Ave Maria, não vai só. Depois bota mim e fala, Leopoldo, tá pra ver. Calma que tá pra ver, não! E calma, né? E calma. E calma que dá para ver não, mas é verdade, o que é que a gente olha? Não tem saudade de marcha, não tem saudade de marcha, não sei quando que não acontece. Se não acontecer, a mim está na baila, para vai buscar minha. Porque a hora que eu chego lá só, assim, está mistério. É, a hora que eu chego lá só, está mistério. E que é lá? Essa é verdade. Nixon, Nixon, lá vai testemunho, mutare testemunho. É marcha, é até querer um outro aqui, marcha na toca, rouba um outro minha. Gosto homens na bronca que está papiar. Papiar rouba um outro minha, homens que está papiar. Além de alguém na fala, nunca me sinto meu nome, como um pirriminhar, é que não estou aqui para a própria. Só felicidade que não é desejável, mas é verdade. É verdade. Eles acham que tem que banar o nome de Guiné-Bissau. É conferência fascista, vou tocar palmo. É com milhares de peixes, domingos, trompos, semelhantes para ele, que eu falo aquelas para acabar. Para que milhares vai para matar aqui conferência. Para vir aqui três deputadas, perante meu nome de deputadas. Porque aquelas que bailam com uma convite pessoal, não. Aquelas que vai convite pessoal. É bailar no nome do Estado de Portugal. É bem representar Portugal. É hoje, é fazer relatório. Ele é bem entrega ao Parlamento de Portugal. O Parlamento de Portugal louva essa iniciativa muito. É gosta. Aquelas como que é hoje na televisão. Que é gente está para ver a Guiné-Bissau. Que aquilo é hoje um passo de estabilidade. Que gente não vive normal na Guiné-Bissau. Gente não vive normal na Guiné-Bissau. Juro, diz a vida normal na Guiné-Bissau. Deputados que falam aquilo. Que deputados que vai representar Portugal na Conferência de Mulheres de Moadém na Guiné-Bissau? Que aconteceu semana passada, dia 30. Que coisa que incomoda Domingos Simões Pereira? A boa Domingos Simões Pereira, bota ter coragem de escrever carta para mandar presidente de Parlamento de Portugal, tipo uma da queixa, para ver que manda que elas vai matar. Porque é um ato meramente político. Mas se político, e que é? E tem coisa de mal lá. E que tem coisa de mal. Se calhar assim ninguém se pede, sabe, é na aprendiba. Porque aquilo é educação, é na aprendiba algo. Percebe interagir com seus companheiros. Mas lamento, porque Domingos Simões Pereira falou isso com uma peca, vai. Lamento. Lamento, Domingos Simões Pereira falou isso com uma peca, vai. Caso esse bom não ouvindo ou não, não alguém na liga ali. Lamento, porque Domingos Simões Pereira. Lendo, Domingos Simões Pereira falou isso com uma pé, acabai. Acabai, mingueres, acabai. É, acabai. E triste, o que é que está acontecendo? Hoje a Carícia ali publicou um texto, Gervásio tomou ali partilhar, a minha própria mãe, não vai fazer comentário. Mas que verdade. E a Oz, na falando de como antigo matente fica no caminho, Carícia, antigo matente fica no caminho, é que consegui deles, que é livre de dar eles. Epa, bom, e um cara fala, se usa um tipo de palavra ali, ela vem falar comigo como mal, mas nunca dá cobra ninguém. Mas, Carissa, ele, esse que é preciso para me sentar, para pensar aqui lá. O único responsável de banalizar Guiné-Bissau, o Estado guineense, e o PAGC. O único Estado, é o único responsável de pôr anticombatentes na mal situação, e PAGC.
único que reconheci, antigo como tem sido Dr. Kumbayala, é cumprir eles casa para dignificar eles. Para sempre. O que é que o PSG se faz? O que é que o PSG se faz? Tempo de Kumbayala, Kumbayala aumentou o salário. O PSG, você canta que saia o salário de um antigo combatente. 13.400 francos CFA. Um salário de um antigo combatente. Kumbayala que treze ele na 13.400 francos CFA e subinte. E manda cumprir eles casa. Só essa e uma alegria. O que é que o PSG se faz para ti, combatente? Aos tudo que é que está mal na Guiné-Bissau e peajes. Aos bonos incomoda, com obras que não faziam, estradas que não compuram, sucesso de guintes. Se abre a boca por aí, bota a falar como aquele é projeto de peajes. Projeto é fácil de lavar, por aí lavar o projeto, material no papel para executar. Aquilo aqui é o problema. Aquilo aqui é o problema. Se você por aí lavar o projeto, mil e um projeto, para executá-lo, se você conseguir executá-lo, aquilo aqui é o problema. É, veja, você tem que projetos para ti, como tem de capa, como ela vem chegar e executar. Mas, projeto para recuperar a Bissau B. E vem chegar uma notícia com Fidelis Forbes, Nuna Bian, é atuar regime, é pegar e executar. Porque e tem também um curso, Belmiro e Testemunho, de lá. Lembra uma vez na Bissau, acho que 2021. Sim, em 2021. É, nós estava no local, não na papel com o ministro Fidelis Forbes, ele tira o telefone e mostra. Assim que o nome se recupera, a Bissau Bay. A mim tem uma dúvida. Em cada segundo, Barar sabe quando tem dúvida. Eu falo, já! Para recuperar a Bissau Bay, que é o problema que tu tem? Será que isso não acontece? Eu falo, não insiste. Não vai que não pedi só Deus para que o problema tem. Belmiro e testemunho. Belmiro, se você não ouvir, gosta, se você não ouvir depois, eu vou testemunho. Bill, se mentira, fala Leopoldo, mentira. Mas, e torna a ser prática. E torna a entrar em prática. Como anda a falar de como? É regime. Seara, não critica eles. É fazer bom coisa, não deles parabéns. Nem deles parabéns, sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida. Comanda PRS tem que pôr mão na consciência e pensa. Problema da tem, esse político, problema da tem. Mas o PAGC não afunda, PAGC não afunda, é sobre só dedos. E não busca como é que pode engatar, onde é que cana não vai mergulhar nela. Logo, o PRS também vai falar que o PGC não pediu socorro, também vai falar que não vai salvar o PGC. Uma vez que o PGC quer salvar, nunca. Não vai. Tempo e melhor juiz para julgar. Tempo e melhor juiz para julgar. Tempo e melhor juiz para julgar. Acredito que militantes conscientes do PRS, militantes conscientes do PRS que não vêm gostam, não vêm ouvindo depois, nunca cara tiga de seta aqui lá. A boca é uma PRS, nunca o cara tinha de seta aqui lá. Mas a PRS vai fazer coligação com o PRS. Só porque, aos um dia, PRS, Canadá já bem que o presidente se chegou. Se chegou, e menos mal para Guiné-Bissau, e menos mal para Guiné-Bissau, de que PRS. Aos um dia, aos próprios publicados ainda, onde é que Baltazar não fala de como, e fala, Leopoldo, eu prefiro chamar mil vezes de que se chegou. Pabia! Chamava que está mandando soltar alguém, chamava que está vacinado, e está dizendo que eu vou firmar frente de presidência, vou papiar mané, que eu vou cobrar mal, e está cala sua boca. Ah, com mal, que indisciplina, aquilo aqui é democracia. Aquilo aqui é democracia. Seu desgraçado de Baltazar, que manda a baia Guiné-Bissau, roda essa boca, toque e riba. E não papia nem nada. E riba, sei que usa, e na wet-wet. E na wet-wet. E como só e na wet-wet. Porque tempo de chamar, está fazendo pena. Peja, você compra outro flan de manga dele e põe na sede. Alguém está comendo farda, mas só pega outro flan de subir lá riba na sede e vira para lá do presidente. Jumav, rua, Jumav, diabo, Jumav, rua, Jumav, diabo. Coba, mame, Jumav, constantemente. Até ponto de gente ser um Jumav rabada. Firmando império, ele é um rabada. Firma frente de presidente da república, ele é um rabada. Missão é que ela tem a coragem de bater fácil. Missão é que quem quer entrar na sede de pé, pega outro flan e grita, coba, presidente, se socou mal. Missão é que ela faz isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Mas é conta aí, bardade que canta ali, bardade que canta. Aos
malcriados na fazer política e acham como eles de político. É que lá. Mas a mim tem saudade de tempo de pobre Jomaf, porque não vive na Bissau. Que dia que Jomaf papetou que chora na presidência e o último dia desse mandato, e foi acho que 23 de julho, esteve lá amigo Júnior Gágico. Jomaf foi dele entrar e falou como é que você vai, tudo bem. Vamos garantir que o Bel como é que isso é tímido. E entra e começa na papel assim. Jomaf papetou que capo de chora. Último dia como presidente. Jomaf papetou que chora. Festa na fazenda na sede de peixes. Jomaf na declaração para mim chora. E disse lenço papel para mim dar Jomaf para limpar. Hoje não para tentar calmar as seguranças lá. Diz que estava lá. Porque Jomaf na chora de emoção que aqui passa na presidência. E aos, que na cana aconselha mais? Aos, quem não vai afirmar lá como a cova Jomaf? Quem não vai pegar outro plano e falar como a mãe é presidente da república? Quem vai afirmar na frente da presidência da república? Perdão, da presidência, um unibunda. Vou desculpar a expressão. Quem que ela vai com a bunda? Quem? Sura na lombo. Manda bona rafinca tudo na Europa. Vai estar com a mão. Lá que bona fica bona com a mão. Porque lei que está dando direito ninguém para ir com a mão. Lei que está dando ninguém direito para ir com a mão. Que não é verdade. Não é que não faz direito. Quem disse que eu ouvi ligando de peixe? Porque eu gosto de Leopoldo. Hora que Leopoldo está só na tela. Aos mentados. Aos mentados, Leopoldo tem tração na tela, lá, está de lá. Que é na minha papel? Porque esse que um papel não sei como papel. Esse é um papel desde o início. E verdade, domingo se vão esperar a escrever carta. Mas se calhar agora vim olhar carta. Escreve carta e manda presidente do Parlamento de Portugal. Nem aqui na Lama. Tipo, na queixa de como que deputada Escapuribai para Guiné-Bissau para uma conferência de Mingueres e Moadém. Porque houve um sucesso. Que na sua de fato vivido na Guiné-Bissau. Nem aqui a falar de como. Eles já pensam. Uma instabilidade tem naquilo, uma instabilidade que tem. Ninguém que está ameaçando ninguém, quem está vivendo na harmonia, trabalho, na fascido. Que lá só é que se é útil, porque ainda não quer tudo, é hoje tudo. E para ver aquilo que a mamãe não pode lançar uma notícia assim de como uma, e falar uma notícia como uma, e falar assim: PS e Bloco Esquerda de mãos dadas com o atual governo de Guiné-Bissau. É verdade. Deputada, chega, é por um deles que. Quem é hoje na terreno, conta tudo, é fazer relatório, desviagem, deputada de cada partido, fazer relatório de viagem, entrega ali presidente do Parlamento do Portugal. Não vai no nome de Estado de Portugal, é para representar Estado de Portugal na conferência de Moadém, que é conferência internacional. Pela primeira vez, acabei de conceder que data, que dia de Mingueres de Guiné-Bissau, 30 de janeiro, se a bom homem, o que tem coragem, é domingo, Simões Pereira, o que tem coragem de dar parabéns a nível de organizações de Quimingueres, porque lá, sucesso de Suzy Barbosa e de coisas que estão incomodando. Acho um dia, o Missy Ocamisti, a Miguel, em cada segundo aí, a Missy crítico, de criticar, se há, mas a OS, ele é a diplomacia de Guiné-Bissau, num patamar que nunca podia imaginar. Nome de Guiné-Bissau é chamado no mundo fora. A OS tem um comandio, Guiné-Bissau vai resolver um problema de outros. Enfim, suma assim que serve, e está falado só assim, um obrigado grande que não tenho para falar. Por mais que eu tenha orgulho do Marciso Gambala, ele é pecador, sim, e podia. Nas eras que podia ter, tudo e podia. Mas pensa, como é que o estado de Guiné estava? De 2014, como é que bala o estado bala? Até ponto de PAGC corta salário do presidente da república, que serve salário de Jomaf. PAGC tudo de Jomaf viaja uma vez. Me afirma assim, estou com chora. Na presidência da república. PAGC tudo de Jomaf viaja para baixo da missão de Guiné-Bissau, cimeira de CDL. Ali Baltazar entra ali, o desgraçado. Está falando de como a voz vou preferir, mas tempo de Jomaf para viajar. Tempo de Jomaf lá que bota rumo aqui, bota coba mal tudo. Vou achar que vou fazer política, botem com cobra na mar. Vou achar que vou fazer política, botem com cobra na mar. Mano, assim, liga preciso pro papel. Baltazar é um desgraçado, garante. E bem que deve ser roja se boca ali, não ouvi ele, não ouvi que é na papel. E bem que deve ser roja se boca, tudo dia, chamibinho, tá pequena segunda, como ela busca, ninguém que não buscou. Bubai que não é o próprio testemunho. Ninguém que perseguiu, ninguém que fazia nada, tá com bucança, burriba. O fiquei aqui, né, quase dois meses, ninguém que perseguiu. Burriba só que entra aqui por malcriação. A voz que Justino, Lopes, Justino Delgado canta. A voz que Justino...
Gino Delgado cantando, tá, para descobrir a música. Mas é verdade. É verdade. Bom mal criado. Bom mal criado. Canhota e um mal criado. Nanino e um mal criado. Ah, senão, Nanino não cobra maneira de Vitor Correia. Mas, bom, não espera filho de Nanino ter idade grande. E bom dia, pê, bateu hoje aqui, é que esse papo é na face. Porque cabelo branco saindo na barba. Pê, falar, papai, é isso que não fazia cadrito. Porque a mim tá sim, dental na mente, tio. Tensão na matar Nanino um dia. Fadiga, fadiga, fadiga. Sobretudo com o Marciso Gembalo, que tem santo dia que Nanino lante, que cobrou o Marciso Gembalo. Que tempo, ainda vim com o Sabatá adorar. Ainda com o Sabatá adorar. Ela consegue adorar. Baltazar, tem coragem, bobinho, elogio. Conta com companheiros, prepara a coba mal. Fala canhota, para a coba mal. Fala isso, prepara a coba mal. Essa que é a solução. Bom, jubileu. Botaste com uma hora que era coba mal. Botaste com eles e santo. Outros estão em cano. Se me conhece, chama nome, né? E não fica mal. Outros estão em meia de quintas de praça. É meia de quintas de praça. Mas eles agora querem praça. Eles ficam de praça, metade acha como eles de praça. Mas não! Vou sentir orgulho de Botera, aquilo que o Justino fala ali. Sinto orgulho de Botera. Outros filhos não dão nome de terra, outros na computera. Outros na computera. Domingos Mãos Pereira, tem coragem. O bingo ao público, dá parabéns a nível de organização. Talvez Miguel de PAGC, o Demo, está ganhando consciência de organizar um evento desse. Um evento desse que não tem caráter. Peso internacional de que diz na bim para mim mate, mas não tenho coragem de falar minha de peso que vai mate. Tô com a mandar questionar presidente do parlamento de Portugal para falar de como para ver como anda aqui três deputados bem e bem mate. E depois botar falar para falar como a Suzy Barbosa está na atacar a juíza Samarise Barbosa, Suzy Barbosa que está a impedir que está a perseguir. Não é. Vez que a Bolta instruindo a Budintes, porque a Bolta domingo se mostra na papel na pública, a minha se abre o processo. Domingos não matem na mata demba balé. E mate, é o que manda PRS, não engana ter a boca riba de PRS. Engana ter a boca riba de PRS, porque demba balé é pecaduro. PRS tem que sentir orgulho de luta de demba balé. PRS tem que sentir orgulho de luta de demba balé. E mataram na papel de um causa justa na defender a democracia fim de PRS. Baltazar. PAGC está agora, PRS para fazer coligação. Vou falar dia que PRS vai PAGC coligar com PRS, a boa nata está com a PAGC direto. Mistória. Se contra Baiomi. Mistória. Se a Baiomi está comer peticola. Não sei se você explica o que é peticola. Quem está comer peticola? Aquilo é que homem. E que tipo bacanhota, só fuma cigarro, tem pulmões tudo podre. Tudo podre. Gervásio, aquilo até tem que venda. Olha de PGC na ataca PRS, está bem lá e está falando, não, PRS tem que fazer união com PGC, porque nem momento é achando que uma única solução para salvar PGC e PRS. Mas encontra, diz ali bem claro, que uma PRS mergulha até ali, é PGC mergulha até ali, é que até dia como ele faz, ainda mergulha cada dia que só na massa, vai a pé, tapa tudo, e daí PRS não vai pegar o mangue de um dado, e cada ser o trato de PRS, político está fazendo não para aprender. O tá fazendo para aprender. Baltazar, a mina bem pula, bom, mané gufio, sem pula, é que a minha tela na dana, é telefone na dana. Não é pula, olha, boca bonito, sou bonito para que não pula. Sinceramente. Sou bonito para que não pula. Boca bonito, né? Baltazar, que é bonito, não pode pula na tela. Se bem para pula na tela, ali, é pá. Boa cerca tudo isso. Justino Delegado, obrigado pela música. É música, não recomendo a todo mundo para ouvir música. É música, é chama atenção, tio. É, viva a última independência. É verdade, é se não conquistou a independência, ter a PAGC na poder. Pode ser desenvolvimento para o povo guinense, país que almeja desenvolvimento. E que brincadeira. Minha irmã, nossa, não gosta de tipo de coisa. Não fala de balaria, parte de. Não quero falar manfava, manfava está bonito porque está bem redondo de maneira assim. Manhãm, boi, que nhãm, barulho, cola, que nhãm, bruta dela. Claro que Baltazar parça. E está bonito nada. Está bonito, e fio demais, sinceramente. Minha irmã grande e fio, e fio, e fio. Baltazar está passou de Tambacumba. Que Tambacumba que está parindo na bolanha e cai. Olha que parica, aquela só que está parça. Minha irmã grande, boi, sabe, o desgraçado. É um desgraçado grande, Baltazar. Minha irmã, nove músicas de Justino para poder fichar. Elsa Maria Benício para falar.
E cerca Julinho na Bilbao. Julinho vai ter Bilbao, como vai para buscar ela. Isso é de Gonçalo de Cumã, isso é de Madrid. E vai Bilbao, ainda que firmar e cruzar a mão com ela para Elsa. Acabei de ter uma coragem de liga. Elsa vai no que olhar com ele e falar: Julinho, vou falar bonadão ali. Madame, Elsa pega, se traz, ela pega Elsa. Elsa me vai arrebentar a cabeça. Vai no táxi, vai esse caminho. E curia entrar no táxi, vai esse caminho. Seu covarde. Seu covarde, Julinho, bu covarde. Mulher com a Bagrede. Elsa, se com a Bagrede. Mulher. Vou enfrentar o companheiro dos homens. Digo, vai enfrentar. Elsa tem que ganhar prêmio Oscar. Tem que ganhar prêmio Oscar. Parabéns, Elsa. E tudo, mulher. Você é determinada. A minha está no lado de mulher. Está defendendo mulher. Independentemente de posição política, você está lá. Aquele lado está lá. E aos todos os mulheres que estão na PEA, já sei lá, em Amanas, não está para piar, não. E Kalinda, minha irmã grande, ou seja, minha irmã, minha cunhada, ela vive na Inglaterra. Ou bem, a mim, na casa, minha irmã, no PEA, já sei. Minha irmã, ela é uma das pessoas na PEA. Porque não vai marcha, lá que não vai buscar minha irmã. Não vai marcha, lá que não vai buscar minha irmã. Na marcha, se vai que marcha, só bota aquele que tem outro lá, na que custa com isso, outros padilha. Outros não vêm estando no segundo filho. Brevemente, dia que o Bobby marcha até Leopoldo, não está presente. Se não fazendo na Portugal, não está presente. Se não fazendo na Bruxelas, não está presente. Se não fazendo na Suíça, não está presente. Porque esses lugares que está fazendo marcha. No caso, se não fazendo marcha também na Isabel, capital da Etiópia, sede da União Africana, ou seja, na sede de sede ou na Nigéria, no caso, se não vai fazer marcha, mas assim que marcha, não vem bem então. Baldassar, como é a busca dos mulheres, mulheres negras. Afinal, Baltazar, o desgraçado de Baltazar também vai para marcha, só para buscar mulheres, e busca duas mulheres negras. Mas esse verdade, Baltazar, bufio. Minha irmã garante meio tempo, e caçada na poder, sumi a caçada na poder, Gervásio Silva Lopes, cabeça rapor de aquele coitado. Emagreci tudo, mas preocupação, e esse papel já se volta a poder, capude. Deus, mas enfim. A luta continua para o desenvolvimento de Guiné-Bissau. Sucesso a todos os mulheres de Moadem. Sucesso a todos os mulheres do PRS. Sucesso a todos os mulheres de UDEMU. Acabou a ouvir conversa Domingos Simões Pereira. Domingos Simões Pereira é um alguém muito terrível. E para os mulheres de PRS, você acabar para aprender. E para os mulheres que vai para aprender. E para os mulheres que vai aprender. Mas bom, não é que carta. Eu sou uma maneira que boa recebi. Canhota está com Suzy Barbosa, esquerda e direita, não só ele, eles tudo estão com a Suzy Barbosa, enfim, sucesso de Suzy Barbosa agora estão com a tudo e todos. Segunda informação também, PAGC solicita, que notícia, ali na Brasil também tem acesso à notícia, ou seja, e papiaram ali na Brasil, entre o presidente de Angola e o presidente de Guiné-Bissau, de como a PAGC solicita um pedido a MPLA, de que ela pedir para preparar para a campanha. Segundo, ele fala, MPLA com uma tesouro. Esse tesouro também está seco. Enfim, nunca se de que não tinha dinheiro. Hoje eu nota que publicaram o novo secretário-geral do PAGC, de que o PAGC era de vaquinha. Era pedir vaquinha para militantes cotizar dinheiro. E nota publicada ainda ontem, e na circular ontem, manca tiver de publicar, porque coisa que é interessante. PAGC era pedir vaquinha, era pedir dinheiro. Meu Deus do céu, nunca se vê eleição como agora não faz. Que gastos milionários, que não ganha voltar a conseguir mais na Guiné-Bissau. Não! Não! Se uma maneira que minha irmã garante de falar ali o balé, eu não disse que eu gostei de rádio Bumbulon, fala, não! Mas não! E ganha voltar a conseguir. Um forte abraço para tudo, boas novas e música de justiça, assim por não pude encerrar. PRS sempre não voltar a chamar a atenção, mas não tinha um debate sobre esse assunto. Sobre essa falcatrua de Domingos Simões Pereira tentar denegrir o nome de Estado de Guiné-Bissau, e que é o nome de Suzy Barbosa, e tudo o sucesso que não incomodava, ou terra não compura, qual consigo uma boa vai andar nela própria, boa utiliza tudo, até fica boa dar no Guiné-Bissau, falou com a estabilidade que tem na Guiné-Bissau. Mas aqui, deputadas, vai, olha a estabilidade que tem na Guiné-Bissau. Domingos, qual fica mal? Qual fica mal? Política. Se você se conforma com o burro que tu bebe.
Suka se conforma com o burro com o belo. E tem o Junan, porque rombo o costa tudo. E nada deu, somente Gervásio. Coisa de Gervásio, Gervásio está por ir dormir. Gervásio gosta de dormir, corre só, se socorro. E dormir, corre só, se socorro. Nanino também que se dormir, corre só, se socorro. E dormir, corre só, se socorro. Porque no caso, me fala só de se socorro próprio, sucesso de Fidelis Forbes, o teu sucesso até eu. Até eu, lubo tudo como colega, quando eu falei, pobre, bote grande. Fico orgulhoso, ele mostra essa declaração na Senegal, enfim. Presidente do PTG mostra essa declaração na Senegal, e na dele discurso na crioulo. Ele tem discurso, outro fica na traduzindo na francês, e falou aquilo: papia que me falou, né? Papia que me falou. Minha tia, o bote grande, forte abraço, tem a voz tudo no coração. Acabou liga com o Cobo Mal, acabou liga com o Cobo Mal, e tudo que o Cobo Mal, vou falar assim de um obrigado, a mim Leopoldo vou falar assim de um obrigado, de fundo do coração, para o Cobo Mal, na dedicação é música de Justino, Canhota, Nanino, e próprio Baltazar, os mal criados, os mal educados, se uma maneira que ele está falando, na dedicação é música de Justino, para Deus e abençoe todos os filhos de Guiné-Bissau, não continuam a lutar em prol do desenvolvimento de Guiné-Bissau, nunca não cana desistir, nunca não cana desistir, nunca não cana desistir. E de nós amigos tudo no Jungalana. E para Deus descansar a alma de tio Alberto Nambeia, presidente do PRS, para Deus descansar a alma em paz e dar glória eterna. E força, força a todos os militantes do PRS. Sim, Maria Rodrigues, a partir dos Estados Unidos, minha querida amiga, saudades, saudades, um forte abraço. Como é que você está lá? Que é que sabe? Para Deus abençoe a vós a partir dos Estados Unidos. E houve um sucesso organizado para mulheres em Madém, na Guiné-Bissau, concretamente para a atual ministra de Negócios Estrangeiros de Guiné-Bissau, incomodada Domingos Simões Pereira. Ministra, aquilo incomodada Domingos Simões Pereira, e obrigado pelo esclarecimento ao presidente do Parlamento do Portugal, para ver aqui disse que mulher, que diretriz deputadas do Parlamento do Portugal, Bama, teve esse relatório de que elogia a organização e tudo que é hoje na Guiné-Bissau. Fala que está falando como tem instabilidade na Guiné-Bissau, mas é que tem instabilidade. É a paz que tem que viver na Guiné-Bissau. Fala por lá que tem na Guiné-Bissau. Sim, mas o maldito peaje, sei que também se dá no nome de Guiné-Bissau. Justino Delegado canta música ali. Música muito bonito. Muito bonito. E Maria Rodrigues, para falar, ela é ativista cabo-verdiana, ela vive nos Estados Unidos, concretamente na Boston. E um dos referências de ativismo político na Cabo Verde. Eu me sou o Camestri. Opositora de PASV. Parente, irmão de PAGC. E tem discussão que está na rola, mas te disse só pergunta. Não vim para bem responder você no outro dia. Quem que matar Milka Cabral? Quem que matar Milka Cabral? Porque, segundo informações, eu falei como a Milka Cabral mataram para Dintas e PAGC. Enquanto que Dintas e PACV, PAGC na Guiné-Bissau está falando PACV, mantendo a matar Milka Cabral. Mantendo dúvida se PACV de Cabo Verde mantendo a matar Cabral. E logo a boca telespectador que não ouviu no gosse. A boca telespectador que não ouviu no gosse, ou não ouviu depois. Entre PACV de Cabo Verde e PAGC, quem que mais criminoso? Quem que mais corrupto? Quem que mais criminoso? Quem que mais corrupto? Minha irmã, PAGC na todo sentido não tem que banir. E tem nem que sair do cenário político internacional. E que por olhar no cenário político, definitivamente. Só uma maneira que o Dr. Kumba ela está para ver. Não que por hoje a PAGC no cenário político internacional não tem que banir definitivamente. Vitor Correia, em cada esquecida, me fala até destruir para Cobo Mal, vou falar na época até destruir para Cobo Mal, mas tempo não dá razão. É Cobo Mal tudo que era Cobo, a própria opção começa que é normal, é destruir ninguém para Cobo, a ver que qualquer alguém não. A hoje em dia ainda que o ativismo político, Vitor Correia, a ver que qualquer alguém não, a ver que qualquer alguém na Guiné-Bissau, é até destruir ninguém para Cobo para por perder moral. Se para o perder moral para Jubi, nós vamos parar de apoiar quem que não apoia. Vou declarar que não apoia e li do movimento e li do VRT, que de Biumbo. Vou declarar que não apoia aquilo. Aquilo que foi boa, que deputado de PAGC, acho que Augusto Canca, assim que não lembro esse nome ali, e falei na Mandim, como era Mandim, a Miliopoli, e bloqueiam. E manda mensagem e falei na Mandim e acabei bloqueando. Deputado do PAGC, na Biumbo. Deputado do PAGC, comecei o deputado dos BA, só salão de filme, e está cobrando 200 francos, aquilo só que compula, aquilo só que compula. Epa, como a Maria Rodrigues na pedilinha, Maria na pedilinha, pera onde eu vi da Maria. Pera onde eu vi Maria. Na eu vi Maria, vamos para o politíssimo. Maria na pedilinha. Ah, e na chumana.
Rodrigues, minha amiga de Cabo Verde, tem a Guiné-Bissau no coração. Ora, viva! Boa noite, Guiné! Boa noite, Brasil! Boa noite, como é que está? Está direito, graças a Deus, está direito. Graças a Deus. Boa noite, povo guinense. E Leopoldo, vou fazer uma pergunta, não quero responder para ele. Exato. Bufla, quem que mata Milka Cabral? Exato. Pergunta, quem que mata Milka Cabral? Porque quem disse peça, você está falando com uma peça, vê que mata Milka Cabral. P-A-I-G-C. Repita na base, não ouvi direito. P-A-I-G-C. Maria. Estamos aqui se mata Milka Cabral. Exatamente. Pede de mulher. Cana de manda. Para que peça, você está matando Milka Cabral? Sede de poder, gana de manda. Amor Cabral queria mandava, queria ser presidente de Guiné com Cabo Verde. Bom, quem mora aqui na União? Quem que dá na União de povo de Guiné-Bissau com Cabo Verde? Porque a Guiné-Bissau com Cabo Verde separa. Isso é de um estado diferente. Engobe. Quem que separa a União de povo de Guiné-Bissau com Cabo Verde? A se põe Guiné-Bissau com Cabo Verde ser um estado diferente. Mas uma vez que a nossa irmã. A-P-A-I-C. P-A-I-G-C com PSV. P-A-I-G-C com PSV é irmãos. Esse é o mesmo time. Esse é o mesmo camarada. Esse é o mesmo basura. Lixo. Esse é o mesmo ditador. Esse é o mesmo alguém que crê, manda na nossa própria pessoa, que nos mame com nosso papel parino, existe ser nos mamar com nosso papel. Mas cata da pamada de PGPGC, com PICV, é irmãos. O código um coisa que a José Maria Neves, que agora é presidente de Cabo Verde, quem matou a Milka Cabral? É PICV, sede de poder. Gana de manda. É esse que mata a Milka Cabral. Cusé que PSV, PSC escreve. Quem matou a Milka Cabral? Eu prestei de pedir, mentira. Então, isso significa que uma PSC é um partido de intriga. Partido corrupto, maldoso, ditadores, abusivos. Exatamente. Esse é tudo desfeito. Escapou de hoje a democracia, vamos, a democracia está tudo disso. Coisa que é, que escapou de fase. Ela é que você tem que ter sede, ódio. Nada que democracia faz. É que bonito na este. É que bem feito. Está por defeito. Nada é que está na palmo. É sempre essa maneira de. Maria! É, você vive na Guiné-Bissau, não contra na Guiné-Bissau, quase final de 2022, ou seja, final de 2021, você vive na Guiné-Bissau, boa na Guiné-Bissau, ponta por ponta, boa já, manga de coisas da Guiné-Bissau. Qual que motivo comanda a Guiné-Bissau que é desenvolvido? Quem que é responsável de atrasar o desenvolvimento da Guiné-Bissau? PAGC que é responsável que Guiné-Bissau que desenvolve. PAGC. E também, o povo tem um bocadinho de culpa. Olha que bom é partir o país que está desenvolvido. Tra o voto. Exatamente. Olha que bom é país. Quem é o partido? Quem que é partido? É nós, é povo. Nós que está decidindo, vota. Nós que está decidindo, primeiro-ministro e presidente. Se boja. Mas aquela pessoa que vota nele, que está por grid, país que está desenvolvido, não tem que dar tirar. Não tem que dar tirar para o outro. Mas que põe para Guiné-Bissau que desenvolve. Mas Guiné-Bissau é rico. Guiné-Bissau é sabe. Guiné-Bissau tem rio. Tem coisas que Guiné-Bissau pode ser um país lindo. E ainda tem boas pessoas. Pessoas de bom coração. Mas corrupção que tem na Guiné-Bissau naquele estádio lá. Corrupção. Quem que é responsável de corrupção na Guiné-Bissau? P-A-I-G-C. A tua
regime que na comandado para Omar Cissé foi embalado, tal presidente. Qual que avaliação que está passando desse mandato? Dizem que sumiu presidência desde 2020. É muito cedo. Para um mandato, para um presidente, melhor o país, é muito cedo. Uhum. Mas como o país tem que ter dois mandatos? Uhum. Agora o povo tem que saber espera para nós hoje, naquele segundo mandato. Uhum. Agora, um mandato que eu consegui fazer nada no país, tem que ser dois mandatos. Dois mandatos. Já começa, um homem já começa na estrada, que é principal. Estradas, você está começa compras na Guiné. Agora, ali na América, tem que ser dois mandatos. Como presidente, faz um trabalho de completo. Se não é Exato. Donald Trump faz seu mandato, porque Donald Trump era problemático, não tem que travar ele. Como o gás era Exato. problemático. É que tinha educação. Um presidente que merca tinha, que pôr merca na vergonha, é Donald Trump. Mas na Exato. televisão, com o Mário Sissoko, estou acusa está subindo de grau de escada. Está subindo de grau de escada. Mas com o Pérez, sempre diz. Sempre diz. Tá bom? Que sempre te disse, mas eu sou um partido que gosta de guerra, um partido de guerrilhas. Veja se o PSDB é guerrilhas. Você não considera ele como é partido de mato, partido de guerra só? Guerrilhas. A mim está considerado um partido guerrilhas. Exato. No passado, vou ter um problema com alguns apoiantes de Domingos Mosferreira, que militantes apoiam a GC. Qual que motivo que era o problema que vou ter com eles assim? Dona repetir mais um vez, mais um dia. Vou Vamos falar. falar no passado. No passado, vou ter um problema com alguns militantes do PAGC, porque a Bo está fazendo oposição contra o PACV na Cabo Verde, e o PACV e aliado do PAGC. Então, sempre vou estar ativo, vou estar ligado com a política ativa nacional de Guiné-Bissau. Qual que é o motivo que mandou ter um problema que eles no passado? Liberdade de expressão. PAGC com PSDB que gosta de liberdade de expressão. Sabe o que é liberdade de expressão? Quando um país é Ah, bom. democrata, tem que ter liberdade de expressão. Basta você falar uma mata, que diz coisas agressivas, mas você tem liberdade de expressão, coisa que bom, você tem direito de expressão. Se mim, não, já, um presidente que essa foto, se manha presidente igual assim, e está casado, presidente José Maria Neves, é que é casado, um que está considerado ser mulher uma primeira dama, que não sou casado. Para mim, não é a primeira dama. É a minha liberdade de expressão. Fala o que quiser. Ela não é uma primeira dama, porque ela não é, não são casados. Ela já é como a namorada, ou a rapariga, ou amante, porque não são casados. É isso que PSDB gosta de atacar pessoas democratas. PSDB e PSGC gostam de atacar pessoas democratas. Pessoas que gostam de abrir pessoas no olho. Pessoas que gostam de verdade. Pessoas que gostam de falar. A mim é o Mário Sissoko botar alguém para trás com pistola para ser o Mário Sissoko, para ser o exemplo de Joe Biden. Exemplo de Joe Biden. Mas bom, tem que falar quem que me crê para liderar o país. Mas é que no nosso país, África, nós africanos não devemos ser estudados mais uma vez. Pois é muito difícil para não ter nossa liberdade de expressão. Tem uns países da língua portuguesa que ainda não tomam independência na portuguesa, na colônia portuguesa. Era melhor ficarmos com a colônia portuguesa, porque ainda não somos livres. Porque quando falamos, nós é envenenado, ou matado, ou atacado, etc., etc. É melhor ficar com a colônia portuguesa, porque até agora nós não somos livres. Nós não somos livres da colônia, dos PSDI e PSC. É mentira, é verdade. É verdade. Vou entender, Leopoldo. Vou entender a crioula. Vou entender a Não entende, crioula. tudo gente não entende, tudo gente não entende. Não é um comentário, alguém falando como amanhã, gente se pega, já sai na corda, só é na atacão. Falar, bom, me se fala só de como Maria é blindada. Maria costuma ir a gente peixe, se na passada, tem A minha problema com isso. blindada deles. Eles, os PSVistas, os PGC, disseram que quem matou o Miguel Cabral com 3 tiros de PIDE. É tudo mentira, não é tiro de PIDE. É tiro mesmo deles. São guerrilhas. Guerrilhas. São partidos do mato.
forte, que gosta de matar, gosta de brigar, gosta de... É tudo, é punho. Não são pessoas que gostam de caneta. Não são pessoas de intelectual. São pessoas da... Não! É isso que eu digo. Eu Maria, não tenho medo dele. Ah. Maria, qual que é a avaliação que está fazendo da atual liderança do PSGC na Guiné-Bissau? Qual é? Qual liderança? Que é a avaliação que está fazendo isso, da atual liderança do PSGC na Guiné-Bissau? Qual que é a avaliação? Ah, para mim, o PSGC nunca foi um plano de partido em Guiné-Bissau. Nunca foi. Devia ter a democracia há muito tempo. Só que vocês dormiram muito. Só que o povo dormiram muito. Olha, na minha terra, nós decidimos, quando tomamos uma decisão, é bem tomada. Não é ninguém que nos ameaça. Eu sou ativista. Eu faço campanha aqui em América para os governadores. Eu faço campanha aqui. Ainda faço campanha sempre que tem para senador. Tudo eu faço aqui. Mas lá em Guiné-Bissau, ou em Angola, ou em Cabo Verde, ou em Moçambique, onde que aqueles governos pensam que são donos do mundo, que são donos da terra, que tudo que eles fizeram são deles, nós não vamos ter essa liberdade. Quem matou o Nino Veira? Quem matou o Nino Veira? PAGC. Então, bingo! Bingo! PAGC. Por isso que eu disse que são guerrilhas, não tem coração, não tem sangue nos olhos. São guerrilhas, porque apanharam aquele homem que era presidente por muito tempo, era chefe de Estado por muito tempo. Picaram pedacinho, sem sangue nos olhos. São Exato. Guerrilhas. Eu chamo eles de guerrilhas. Eu chamo PSV e PSG guerrilhas. É a minha liberdade de expressão. Eu vivo num mundo democrático agora. Eu vivo num mundo democrata. Mas só que eles são... Como que aquela senhora guinense diz que vai me matar lá em Guiné-Bissau? Já é 2 anos, ainda não morri. Já é 2 anos. Exatamente. Ela vai me fazer... Ele vai fazer em corda, a minha namore. Ele fala, a minha namore, já. Se me namore, me namore já. Mas... Não, ninguém vai fazer em corte. Cadê os amanhã liberdade de expressão? Olha, analisa uma coisa, Leopoldo. Porque todos os militantes de PSGC, com PACV, mas eu sou agressivo. Exatamente, está agredindo. É muito agressivo. Aonde tem um som que sai de Madrid e vai para Bilbao, vai agredir uma moça lá. Mas a moça foi corajosa e cercá-la. Elsa Maria Benício, Elsa cercá-la e cure, vai, e entra no táxi e cure. Esse é muito agressivo. Além da povo atual, ministro de negócios estrangeiros também. Então, é aquele senhor, não é um senhor, há tempos ele fala inglês, um senhor bem feio aí, fala inglês, fala português, a minha mãe, minha pai, já faz. Não fala de tu um cara. Põe aqui vídeo, eu vou contar aqui para ver em inglês. A minha sabe que ela quer ser em inglês. It's very cold, just be careful. It's frozen. What, bro? I have no money, bro. Okay, no money, yeah. Don't worry about that. I want his money. Okay, olha, Leopoldo, tem que levar a minha filha, já saí do hospital. É a única coisa que tem que dizer. Para o povo guinense. Vocês decidem muito bem. Porque o doutor Sissoko está a subir a escada para o Guiné-Bissau. Vai trabalhar Guiné-Bissau. O partido dele, como vocês dizem, madame. Can you guys wait for a little bit? Just 1 second. Partido do Madame, como vocês dizem, não? Madame. Isso está indo no bom caminho. Está andando bem no bom caminho. Agora, uma coisa que eu tenho que dizer, o povo Guiné-Bissau, não deixa o PAGC confundir vocês. Porque senão, quando... Diz, Vanessa, I'm talking. You're gonna move the car? Yes.
Just, a única coisa é só para decidir para o país. Não deixa que eles confundam vocês, porque aquilo é grave. Guiné-Bissau é um país muito lindo. Eu estive em Guiné-Bissau em 89. Era lindo, farto, bonito. Povo, agora o povo está tudo agressivo. Ah, Peixas é que bem que é agressividade. É agressividade e Peixas. Yeah, because I, yeah. Olha, pode, nós estamos até à tua espera aqui no States. Tens que vir. Ok, obrigado. Tens que vir passar uns dias conosco. Obrigado. Com fé em Deus. Yeah, vamos te casar com um americano aqui, vai ficar aqui. Obrigado. Ok, povo guinense, vocês têm boa noite. Muita felicidade. Eu sei que Guiné vai superar um dia. Guiné vai superar. Obrigado. Mas não copie aí. Não copie. Beijo. Obrigado, beijo. Obrigado. Tá. Tchau. Tchau. Leave? I want to leave, Vanessa.